Você dorme bem? Como está seu sono? Ao acordar, você sente algum desconforto na face? Alguma dor? Algum cansaço da musculatura? Vocês sentem os dentes sensíveis, abalados? Tem sentido muita dor de cabeça ou dor na região do ouvido? Esses podem ser os sintomas do bruxismo dentário. Oi pessoal, eu sou o Dr. Maurício Nomi da Taindodonto e estou aqui hoje para conversar com vocês sobre a doença que mais incidiu nesse tempo de pandemia, que é o bruxismo dentário. Pessoal, existem dois tipos de bruxismo. O bruxismo diurno, o que ocorre durante o dia. A principal característica desse bruxismo é o hábito de apertar os dentes. Às vezes, quando você está trabalhando na frente do computador, algum momento que você está executando alguma tarefa dentro de casa, você pode, ao dirigir, você pode se pegar apertando os dentes. Esse hábito de apertar não é um hábito natural. Isso pode contribuir para que você tenha problemas nos seus dentes. O apertamento dentário, associado a outros fatores, como a ingestão de alimentos ácidos, pode contribuir para que seus dentes comecem a ter um envelhecimento precoce. O que é esse envelhecimento precoce? Você começa a ter uma destruição dos seus dentes. Esse é o bruxismo durante o dia. E existe o bruxismo noturno. O bruxismo noturno, a principal característica dele é o ranger dos dentes. E às vezes incomoda muito quem está ao seu lado. Todo tipo de bruxismo ele é extremamente prejudicial à saúde dos dentes. Um dos problemas do bruxismo é que você pode estar desgastando seus dentes, pode haver trinca no esmalte do seu dente, o aumento de retrações gengivais, as gengivas começam a baixar. Às vezes o paciente me pergunta: olha, como que eu posso identificar? Uma das formas é você inspecionar, você olhar no espelho e comece a observar a ponta dos seus dentes, dos dentes da frente, da presa. O dente canino, geralmente, ele tem uma ponta, é o formato dele. Então, se você começa a observar os seus dentes e identificar, o canino já está sem ponta, já perdeu toda a anatomia, já perdeu toda a característica dele, já pode ser um sinal que você ou já teve ou tem um bruxismo em atividade. Saibam que quanto mais estresse, mais ansiedade nós estamos, maior é o risco de você desenvolver o bruxismo dentário. É importantíssimo identificarmos e controlar os possíveis fatores que vão promover essa destruição dos dentes. Existem pacientes que apresentam um bruxismo muito severo, onde eles dormem mal, acordam com dor de cabeça, acordam com dentes abalados, e isso interfere drasticamente na rotina diária desses pacientes. Existem pacientes que têm bruxismo, mas não apresentam sintomas. Eles rangem os dentes ou apertam, mas não apresentam sintomas de dor de cabeça, dor na região do ouvido. E é importante que vocês que apresentam um bruxismo dentário passem por uma avaliação e assim contribuir para que isso não prejudique os seus dentes e a sua saúde como um todo. O mais importante, mantenham o controle, façam uma avaliação, um check-up completo, onde através poderíamos identificar esses fatores que podem estar contribuindo e aí propor um tratamento para que possamos controlar as consequências do bruxismo. Pessoal, espero que essas informações tenham contribuído com vocês. Estamos aqui na Taindodonto esperando por vocês para que possamos fazer um check-up completo. O mais importante é que você possa identificar os problemas na fase inicial. Esse é o nosso grande objetivo: evitar que o bruxismo possa comprometer toda a sua saúde.